aniversário de 97 anos ininterruptos do Botafogo foi marcado por vários eventos especiais realizados no Estádio Santa Cruz durante a última segunda-feira. A festa foi completa para toda a família tricolor, afinal ela agitou dos pequenos torcedores do Pantera até os mais antigos e ainda prestou homenagem aos craques do passado do Fogão. A primeira ação comemorativa foi uma corrida de rua especial de 6 quilômetros, que teve a sua largada na pista de atletismo do Estádio Santa Cruz. Os corredores amadores e profissionais ganharam as ruas ao redor do estádio e retornaram para a linha de chegada, que foi marcada na entrada das cativas do Santão. A prova comemorativa foi vencida por José de Fátima dos Santos, de 39 anos. Ah, eu gostei, que a gente vem nas corridas mais porque tem bastante amigos, faz bastante amizade, né? Para a maioria que quer começar é muito bom. E o principal é que faz bastante amizade, tem amigo para todo o Brasil inteiro, tem amigo. Para mim é o principal. É isso aí, eu vim para participar, né? Para comemorar o aniversário do Botafogo, né? Sempre correndo aí, rever os amigos aí. Ah, ótimo, um treino gostoso. Na realidade eu decidi ontem vir com os amigos, sou botafoguense também, mas resolvi vir no treininho aqui, muito gostoso, muito legal. Continuem sempre. Parabéns. Já no gramado, a bola rolou para as equipes sub-10 e sub-12 da Escola Oficial do Botafogo. A criançada teve a oportunidade de realizar um sonho, que foi bater bola no tapete verde do Santa Cruz. Foi bom por causa que eu sempre venho aqui no estádio assistir o Botafogo e eu sempre quis entrar aqui. Era meu sonho jogar aqui no Santa Cruz, fazer gol para ajudar o time. Na sequência, os torcedores que compareceram ao maior do interior puderam matar saudade de grandes nomes da história do futebol do clube. Mais de 30 ex-jogadores do Botafogo marcaram presença na festa e realizaram o primeiro jogo oficial do time de Master do Botafogo. O duelo foi feito contra um time formado por sócios botafanáticos. Torcedor botafanático presente no estádio Santa Cruz, não perde nada. Um detalhe, é ele, Lucas, na caminhada. E o gol! Prazer é meu, vou falar com vocês, voltar a Ribeirão Preto. Bom, primeira pergunta, eu volto aqui quase todos os anos para o jogo que a garotada faz aqui, o Lucas, Torrinha. E sobre a festa, é um prazer, a gente estava conversando antes da partida, eu e o Tolô, que tinha que tomar um calmante para não... Para a emoção era muito grande, né? São gerações diferentes que fizeram parte do Botafogo. Eu tenho orgulho muito grande de voltar não só a Ribeirão Preto, como... O estádio Santa Cruz, que foi 6 anos minha casa, tem um carinho enorme, sempre estou acompanhando o Botafogo. E estar aqui para mim é a coisa mais importante da minha vida, porque foi aqui que eu apareci para o futebol, os torcedores, a imprensa, enfim, a diretoria do Botafogo. Agradeço pelo convite ao Sarto, Demetro, espero que isso aí continue e estou muito feliz nesse momento. Jogo gostoso, acho que o importante é esses eventos, rever os amigos e tem que dar continuidade, porque o Botafogo é grande, revelou grandes craques, então a gente tem que dar continuidade e ter esse time da época do Botafogo para estar jogando eventos. 97 anos, eu participei dessa história do Botafogo, muita gratidão, agradeço muito ao Botafogo por tudo que fez por mim e é um prazer enorme estar aqui de volta onde você começou a carreira, é muito gratificante isso e revendo os amigos. Primeiro jogo como treinador, o importante é não perder, né? Agora eu sei que os treinadores sofrem, o que o Veiga passou ontem no banco, parabéns ao Botafogo por mais um aniversário, são 97 anos, nós somos honrados de um dia ter vestido essa camisa, de estarmos aqui hoje participando da festa. Eu espero que saiam muitos gols, que podemos relembrar bons tempos que tivemos vestindo essa camisa. Mesmo em recuperação de um tratamento de um problema renal, o atacante William Guerreiro emocionou a todos ao comparecer ao evento e também participar do bate-bola. É maravilhoso, cara, maravilhoso. Vem passando por uma luta aí, né, com a saúde, mas só de ter o prazer de poder pisar no campo de novo, rever os amigos,
Pra mim é maravilhoso, é a sensação de estar vivo, né, cara? A sensação de estar vivo é maravilhosa. É, mas a cabeça pensa, mas o corpo não obedece, mas não tem jeito. Falo que eu inventei de me tornar botafoguense e tem um ditado que pra botafoguense nada é fácil. Então estamos lutando, a vida é linda, Deus é muito bom. As lutas vêm para que a gente possa crescer como pessoa, como seres humanos. Estou passando mais uma luta de tantos que já passei na vida, mas o sorriso ninguém tira do meu rosto. Eu falo que o que o Botafogo está fazendo é reconhecer o ídolo enquanto ele está vivo. Se reconhecer depois que morreu, o próprio ídolo não vai ter esse prazer, né, de sentir todo esse carinho que a torcida tem, que o clube tem por ele. Então, a organização, quem promoveu tudo isso, quem se dedicou para que isso tudo acontecesse, está mais do que de parabéns e a recompensa vai vir aí pro próprio clube. O time dos Botafanáticos contou com o reforço do atacante Clebinho, mas nem assim conseguiu fazer frente ao selecionado de Master do Pantera. Placar final apontou a vitória dos craques do passado por 6-4. No lado externo do estádio, os torcedores puderam desfrutar também de um show de pagode, além das comidas oferecidas pelos food trucks e uma área de lazer com playground para as crianças. Um bolo de 12 quilos com o escudo do Botafogo na cobertura foi cortado pelo presidente Gerson Engrácia Garcia e oferecido a todos os botafoguenses que compareceram na festa no Santa Cruz. Música.